Senhor Vacareza, com a palavra. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, hoje nós estamos vivendo um dia muito positivo aqui na Câmara. Concluímos a votação do pré-sal, de todos os projetos do pré-sal. Está faltando apenas a votação da emenda Ímbice Humberto Souto, como ela está sendo conhecida, que será feita na quarta-feira à noite ou à tarde, ou na terça-feira à noite. Essa discussão do pré-sal foi uma discussão muito exaustiva aqui na Câmara. Ficou claro as divergências, as posições de cada um dos senhores deputados, senhoras deputadas, e eu quero, como líder do governo, em nome do presidente da República, agradecer, em primeiro lugar, o debate que a Câmara fez e o aprimoramento de cada um desses projetos. Todos os projetos aqui na Câmara, nós contribuímos para aprimorá-los, para melhorá-los, incorporamos várias emendas da oposição, tivemos embates duros e a base do governo foi firme na defesa do nosso governo. É certo que teve um ponto que o governo foi derrotado, que foi aquela proposta apresentada por um companheiro da base que tirava do dinheiro destinado ao combate à pobreza no Brasil, destinava 5% desse dinheiro para a Previdência e o Fundo da Previdência. Mas isso nós ainda temos tempo de debater no Senado, vai voltar aqui para a Câmara. O desejo do governo é concluir essa votação até junho, de preferência até maio, porque em junho nós teremos a Copa do Mundo. E nesse debate, da nossa parte, só temos que agradecer a todos os deputados, a todas as deputadas, pela qualidade de contribuição da discussão, pelas propostas que apresentou e pela participação direta na votação e dando respaldo às propostas do governo para nós aprovarmos o pré-sal. Como todos sabem, e o povo brasileiro também sabe, esse é um passo adiante no nosso Brasil. Mudamos o marco regulatório do petróleo, isso já está aprovado. Mudamos da concessão para a partilha. E hoje o Brasil, naqueles que já teve concessão, vai continuar, não tem rompimento de contrato. É para o petróleo novo, é para o petróleo do pré-sal. E mudamos certo, porque o petróleo, ao ser extraído do fundo da terra, é a única commodity que vale 3 ou 4 vezes mais do que o que ela gasta para ser produzida. É barato e se gasta pouco em função do que ela dá de lucro e de rendimento. Então, mudamos o marco regulatório. Agora, o petróleo do Brasil descoberto no pré-sal é do povo brasileiro. Criamos a PetroSal, que será o olho do povo brasileiro nessa imensa riqueza. A PetroSal vai ser uma empresa enxuta, não vai ter prejuízo para o governo, mas vai